E aí, meus caros, vamos fazer a parte do laboratório com o Leon aqui no nosso Resident Evil. E eu tinha já me preparado, né, pra gente enfim avançar pra cá. Agora que somos além de convidados que só pode tomar um cafezinho. Ai, esse modulador de sinal maldito. Pera aí, já. Eu vou aproveitar que estou com o modulador. Vim fazer. Aqui mesmo. Lá na sala da soneca. Eu nunca. Tá até equipado. Recarrega. Eu nunca descobri o que que tinha lá, afinal. Não tinha um soldado aqui? Será que ele ficou tirando uma soneca também? Uai, tô maluco. OSS. Esse modulador de sinal horrível. Ah, já tá no OSS. Nossa, tem trocentas mil mais combinações com o Leon. Eu tô maluco. Sim, eu tô com preguiça. Eu tô testando todas. Sério? Tem muito mais combinação tanto do lado esquerdo quanto do lado direito, ué. Tem como mutar isso? Acho que não. Mano, que negócio irritante. Não, o mais legal é que pelo jeito a resposta vai ser uma das últimas possibilidades, né? É a próxima, quer ver? É uma das últimas, meu Deus. Chat. Oh, Dr. Lee. Pode ficar aí, tá? Boa soneca pra você. Acendeu a luz geral aqui. Seria outra coisa com a Claire no primeiro cenário, porque tipo pegar uma pochete àquela altura do campeonato não ia adiantar muita coisa. Tem que upar a nossa pulseirinha da balada aqui.
Agora vamos com Carminha aqui, porque eu não lembro de tudo de cabeça não. Deu um autosave, que me preocupa um pouquinho só. Itens. Oh, pega um cappuccino ali, ó. Essas maquininhas são tão convidativas. Normalmente é pago e eu sou mão de vaca, eu acabo nunca pegando. Mas mano, como essas maquininhas convidam a pegar? Pólvora, porque eu não tenho o suficiente ainda, né? Ok, de acordo com o mapa, já foi tudo que tem dessa região aqui. Agora não lembro qual das duas portas que eu tenho que ir. Guarda. É, acho que é bom levar uma erva por precaução, né? Nunca se sabe quando vai brotar algum bicho no caminho. Aqui, aqui da onde eu vim. Aqui tá trancado. Então, aqui mesmo. Fechamos. Nada aqui. Sala sem item. É, que novidade, né? Sempre pedindo pra gente fazer upgrade na nossa pulseirinha. Teve um autosave agora, certo? E agora tem. Tem bichinho fofinho. Vamos fazer o teste. Ok, como diria Pokémon, isso parece super efetivo. Vai facilitar tanto a minha vida. E você vai cair já ou não? Churrasquinho. Só eu não lembro de cabeça qual que era a senha que eu usei com a Claire, como muito provavelmente é diferente mesmo, então bulhufas. Flash, flash é sempre bem-vinda. Computadores, nada. De acordo com o mapa, ainda tem mais alguma coisa para pegar aqui. Ah, óbvio. Dispensing solution now. Pergunta, essa solução inicial que é jogada, será que ela faz alguma coisa? Dessa vez eu posso, então dessa vez eu vou torrar todo mundo.
Já pode misturar. É, a senha é definitivamente diferente. Aquela primeira pressão de Tetris, dois pontos, F e duplo. Sim, porque eu sou mão de vaca nesse nível. Filho da puta tostou minha faca junto com ele. Ervinha azul. Vou misturar. E aqui mais pra frente, que é quando a gente consegue pegar a nossa pulseirinha de balada, que deve ser provavelmente o que está sendo indicado no mapa, como ainda tem item aqui. Bem, em teoria eu precisaria vir aqui depois, mas já que estamos aqui. Granadas são itens raros, mas super efetivos. Pólvora. Era pra ter mais item. Aqui, papel. Ah, falando sobre herbicida. Daquele puzzle maldito e depois se resfriar. Ainda tem item aqui. Deve ser quando eu abri a passagem. É quando eu abri o coisa aqui. Pera. Ah, eu vou ter que fazer tentativa e erro mesmo então. Sério isso, produção? Tá. Tetris duplo e um izinho simples. Dois pontos, F2. Tá, ali abriu. Agora falta o segundo lá, que vai ter que ser na base da tentativa e erro, sério mesmo. Pelo menos parecia ser esse cara aqui. Mano, tem que ter alguma dica adicional em algum outro lugar. Não pode ser só isso. Pode ser tentativa e erro. Mim vai ficar muito chateado se for. Deixa eu dar uma olhada de novo, peraí. É. Tetris duplo com um izinho. O resto não dá pra ver mesmo. Bem, eu só vou usar isso quando for resfriar o negócio. Então, tem tempo. Para item. E aqui, essa sala do servidor tem baú. Lembro da sufoco que foi com a Claire. Acontece
aqui Lickers, né? Então já vamos preparado. Como que o Leon segura a lanterna e a shotgun junto? Se for o mesmo esquema, os leakers só vão aparecer quando eu avançar no corredor. Então, eu vou usar o maldito modulador antes. Ah, sério? Bem, tem um baú aqui do lado, então. Urf. Preparem seus ouvidos, pessoal. Se esforçar um pouquinho ao invés de ficar todas as tentativas, valeu o esforço. Gente vai com calma porque nunca se sabe se quando pode cair leaker de outro lugar, né? Até porque, parando pra pensar, eu não enfrentei nenhum leaker com Leon, todos eu fugi. Pólvora. Cadê o baú? Baú. Pólvora, pólvora, pólvora. Granada extra. Esse eu vou precisar em algum momento. Erva das boas. Da guarda também. Mano, quanta faca. Tô achando que eu vou até guardar uma, ué. Nunca pensei que isso iria acontecer, mas. Que fique claro que eu não estou reclamando. Aqui está você. O mapa dizia, tem mais alguma coisa. Vou tentar vir já aqui, que eu vou precisar reduzir a temperatura da buzequinha. Fica aí. Troféu com a dica. Parando pra pensar, eu peguei isso direto com a Claire, porque eu não. Aquela sala tava trancada com ela. Eu destrancava a sala com isso e depois estava dentro. Ou sei lá, não lembro. Mas falando pra pensar, eu já peguei a senha direto antes de entrar naquela sala lá. Usei a senha antes. Tá, demos a dica aqui.
Quando eu vim com a Claire, eu até estranhei o silêncio desse lugar. Welcome back, Dr. Lee. You have 5 new messages. São as mesmas mensagens do. Que a gente viu com a Claire. Provavelmente isso conta como uma sala só, por isso que tá tudo vermelho ainda. Who left the freezer open? Na verdade, o freezer não ficou aberto, Leon. Tipo, você está dentro do freezer. O jeito é usar o item agora mesmo. Erro. Ah, é, o primeiro. Vou fazer aquele puzzle maldito depois. Eu vou vir aqui. Que saco. Tomando por base minha memória. Traz esse cara pra cima. Junta todo mundo. Sério que já tem você aqui? Claire, esse tiozinho só apareceu depois. Ô, tarada, espera aí. Acho que vale esforço, não. Não vale uma granada. Preciso usar. Munição sempre bem-vinda. Opa. Pólvora. E eu tô ficando cheio de novo. Ufa. Voltamos. Agora aqui é o ponto que a gente dá uma esvaziadinha.
Pera. Guarda, guarda, guarda. Guarda. Deixa eu só ler de novo. Tá. Dois Tetris e... Missing Number, dois pontos. Pra quem jogou Pokémon aí vai saber o que eu tô dizendo. Dois Tetris e... Missing Number, dois pontos. E a gente aproveita e dá uma cortadinha no vídeo aqui pra não ficar longo demais. E a gente continua no próximo. Espero que estejam se divertindo. Valeu!